te convido para ouvir a palavra de Deus. Na Epístola aos Romanos capítulo 10 e verso 17 diz, de sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Na Epístola aos Hebreus capítulo 11 verso 6 diz, ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Não se esqueça de dar um toque em curtir e inscrever no canal, embaixo do vídeo no YouTube. O nome Deus, o Todo-Poderoso Criador dos céus e da terra, Rei dos reis, Senhor dos senhores, está contido 3.875 vezes na Bíblia Sagrada, o livro santo de sua autoria. Atos 7 verso 43. Antes tomastes o tabernáculo de Moloque, e a estrela do vosso Deus Renfã, figuras que vós fizestes para as adorar. Transportar-vos-ei, pois, para além da Babilônia. Atos 7 verso 45. O qual, nossos pais, recebendo também, o levaram com Josué quando entraram na posse das nações que Deus lançou para fora da presença de nossos pais, até aos dias de Davi. Atos 7 verso 46. Que achou graça diante de Deus, e pediu que pudesse achar tabernáculo para o Deus de Jacó. Atos 7 verso 55. Mas ele, estando cheio do Espírito Santo, fixando os olhos no céu, viu a glória de Deus, e Jesus, que estava à direita de Deus. Atos 7 verso 56. E disse, eis que vejo os céus abertos, e o Filho do Homem, que está em pé à mão direita de Deus. Atos 8 verso 10. Ao qual todos atendiam, desde o menor até ao maior, dizendo, esta é a grande virtude de Deus. Atos 8 verso 12. Mas, como crescem em Filipe, que lhes pregava acerca do reino de Deus, e do nome de Jesus Cristo, se batizavam, tanto homens como mulheres. Atos 8 verso 14. Os apóstolos, pois, que estavam em Jerusalém, ouvindo que Samaria receberá a palavra de Deus, enviaram para lá Pedro e João. Atos 8 verso 20. Mas disse-lhe Pedro, o teu dinheiro seja contigo para a perdição, pois cuidaste que o dom de Deus se alcança por dinheiro. Atos 8 verso 21. Tu não tens parte nem sorte nesta palavra, porque o teu coração não é reto diante de Deus. Atos 8 verso 22. Arrepende-te, pois, dessa tua iniquidade, e ora a Deus, para que porventura te seja perdoado o pensamento do teu coração. Atos 8 verso 37. E disse Filipe, é lícito, se creis de todo o coração. E, respondendo ele, disse, creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Atos 9 verso 20. E logo nas sinagogas pregava a Cristo, que este é o Filho de Deus. Atos 10 verso 2. Piedoso e temente a Deus, com toda a sua casa, o qual fazia muitas esmolas ao povo, e de contínuo orava a Deus. Atos 10 verso 3. Este, quase à hora nona do dia, viu claramente numa visão um anjo de Deus, que se dirigia para ele e dizia, e Cornélio. Atos 10 verso 4. O qual, fixando os olhos nele, e muito atemorizado, disse, que é, Senhor? E disse-lhe, as tuas orações e as tuas esmolas têm subido para a memória diante de Deus. Atos 10 verso 15. E segunda vez lhe disse a voz, não faças tu comum ao que Deus purificou. Atos 10 verso 22. E eles disseram, Cornélio, o centurião, homem justo e temente a Deus, e que tem bom testemunho de toda a nação dos judeus, foi avisado por um santo anjo para que te chamasse à sua casa, e ouvisse as tuas palavras. Atos 10 verso 28. E disse-lhes, vós bem sabeis que não é lícito a um homem judeu ajuntar-se ou chegar-se a estrangeiros, mas Deus mostrou-me que a nenhum homem chame comum ou imundo. Atos 10 verso 31. E eis que diante de mim se apresentou um homem com vestes resplandecentes, e disse, Cornélio, a tua oração foi ouvida, e as tuas esmolas estão em memória diante de Deus. Atos 10 verso 33. E logo mandei chamar-te, e bem fizeste em vir. Agora, pois,
Estamos todos presentes diante de Deus, para ouvir tudo quanto por Deus te é mandado. Atos 10 verso 34. E, abrindo Pedro a boca, disse: Reconheço por verdade que Deus não faz acepção de pessoas. Atos 10 verso 38. Como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo bem, e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Atos 10 verso 40. A este ressuscitou Deus ao terceiro dia, e fez que se manifestasse. Deus te abençoe por ouvir até aqui a sua palavra.